Descobrir uma entrada de ar no seu carro. Vacuum leaks. Portanto, no filtro, tirar a campana do filtro de admissão, ter aqui uma luva no tubo de admissão, tirar a válvula diesel, neste caso do BM, para montar no tubo do servofreio. No tubo do servofreio, um tubo para se meter fumo. Aqui está o tubo do servofreio. O tubo do servofreio, tirá-lo e meter um tubo. Montar a válvula diesel e fazer o teste. Neste caso é um BMW 520 S60. Portanto, pode fazer este teste Vacuum leaks com uma máquina de fumos, mas uma situação caseira é mais fácil, com uma vela de incenso ou com um cigarro, se fumar. Pode ver aqui, se vimos com a tampa pela tampa do óleo, sai fumo, não é? Sempre ter aqui. Sim, mas vamos ao teste em concreto. Tapa. Mete fumo. No caso do meu carro, deste BMW, a avaria é no tubo de admissão. Pode-se ver já aí fumo a sair. Eu penso que é por ali.